na Felicidade e Trampolim da Vitória. E lembrando a você, torcedor do Brasil, você vai curtindo o futebol em dose dupla na Rádio 96, a rádio que sacode a galera. Arthur Pedro vai na cobrança da falta, meteu uma bola na frente lá para o Ivanaldo, ele vai no domínio, mais uma vez ele vai saindo lá com o Renilo no bate, quer bater a bola, foi lá em cima, caiu no grande círculo, caiu com o Emerson, ótimo drible de corpo, vai passando pelo outro lado o Flávio Souza, ele saiu da marcação, invadiu a grande área, o terceiro se desenhando, chegou na linha de fundo, bateu por baixo.